Olá pessoal, sejam bem-vindos para a nossa quarta aula do curso Pregador Vida e Ministério. É uma alegria estar com vocês aqui mais uma vez nessa noite, e certamente Deus irá falar aos nossos corações, nos instruindo em nossos ministérios. Vocês que estão aí no YouTube, vocês que estão no Instagram, né? vão entrando aí, vão compartilhando também. Eu peço a vocês, né, compartilhem aí com os colegas, com os irmãos, aqueles que vocês sabem que esse conteúdo pode ser útil para eles, tá bom? Você vai estar tá abençoando eles também, é uma forma de você abençoar. Então, desde já, sejam todos bem-vindos aí, o pessoal da Escola de Pregadores no YouTube. Né? Eu louvo a Deus pela vida de vocês, pela presença de vocês aqui. É, hoje nós vamos para a nossa quarta aula, meus irmãos, e hoje a aula. É uma aula que eu diria muito prática, porque o, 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 o Joe, agora, ele vai entrar numa parte bastante prática do ministério, que é o pastor no seu gabinete, no, na preparação da pregação, na preparação do estudo. É, e aí ele vai tratar muito sobre a questão da, do método né, de estudar a Bíblia, de interpretar, de buscar uma palavra é, da parte de Deus nas Escrituras. Então, eu espero que essa aula hoje seja bastante é, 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 frutífera para você aí. Vai dar muitas orientações. É, lembrando a vocês que a gente está trabalhando o livro do John Henry Jowett. Que a garganta aqui já tá, não está tão boa assim hoje. Esse livretozinho aqui, tá bom? Um livro bem pequenininho. É, e o Jowett, ele deu, ele deu sete palestras lá na Universidade de Yale. Esse livro foi escrito em 1912. Então, não é um livro recente, mas é um livro que até hoje todo professor, todo aluno que, que quer realmente ter um contato aí com grandes pregadores tem que ler esse livreto aqui, porque o Jowett, como diz lá o Whisberg, né o Warren Whisberg, escreveu aquele comentário expositivo, ele considera o Jowett como um dos maiores pregadores né? de língua inglesa, então cara dizer isso do Jowett, ele está ele dizendo Realmente, e, e quando você lê aqui as orientações dele, a experiência que ele narra nesse livro, você percebe que ele tem uma grande profundidade, sabia do que estava falando. Realmente era um pregador, um homem de Deus, alguém que estava ali dedicado à pregação do Evangelho. E aí hoje nós iremos tratar sobre a parte do estudo, o pregador no seu escritório, na sua biblioteca, estudando, né? O que é que ele precisa atentar, o que é que ele precisa observar? E o Joe ele faz uma descrição aqui, pormenorizada do seu método no seu livro. Né? Então, eu vou apresentar para vocês aí as dicas, as orientações que ele tem para nós e certamente vão te ajudar bastante aí, tá bom? É, lembrando a você que está chegando aqui agora, a Escola de Pregadores, neste momento, está com as matrículas ab abertas para o curso de é, hermenêutica, exegese e... Homilética. Pastor, do que se trata isso? A hermenêutica, nós vamos tratar a questão da interpretação do texto bíblico, que é a, o passo inicial para qualquer pregador. Não tem como você pregar a Bíblia se você não sabe interpretar a Bíblia. Então, é, nós começaremos dia 13, quarta-feira, o curso de interpretação bíblica. E você pode participar da turma. Né? São 20 aulas, as aulas são totalmente ao vivo. E aí você pode participar, interagir, tirar suas dúvidas. Porque eu sei que às vezes, quando você está acompanhando, até aqui na escola de pregadores mesmo, você acompanha lá um vídeo, você tem uma, uma dúvida e você queria né, que alguém pudesse te ajudar, esclarecer um pouco mais. E aí, às vezes, não dá para fazer isso, porque tá lá, é gravado, às vezes você coloca um comentário, e nem todos os comentários eu tenho condições de, de ler, que são muitos, né? E aí, na aula ao vivo, você vai tirar as dúvidas, então você é que está querendo se, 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 se aperfeiçoar um pouco mais aí no ministério para servir, para pregar melhor, as matrículas estão abertas. Então, a partir de quarta-feira, nós teremos lá o curso de interpretação. Na quinta-feira, o curso de exegese. E essa palavrinha, para muita gente, é a palavra né, difícil. De que se trata? O que é que se estuda na exegese? A exegese, ela anda junto com a hermenêutica, né, a parte da interpretação. E na exegese a, a gente vai trabalhar o um método para abordar o texto, para fazer as análises, para fazer as traduções necessárias e por fim o curso de pregação expositiva, né? Que é o que nós iniciaremos na sexta-feira que vem, certo? Sexta-feira que vem, o curso de pregação bíblica expositiva aqui da Escola de Pregadores. Todo o nosso curso ele é dado a você, tanto de forma ao vivo, como também nós é, enviamos para você o material em PDF para você poder acompanhar, tirar Xerox e aí fazer suas observações e, e guardar o material, tá bom? Então, próxima semana eu conto com você, você que está aqui é, hoje, aqui ao vivo com a gente, aí o pessoal que está chegando já vai dando aí um, um alô para eu poder acompanhar vocês também. Né? Tem um pessoal que começou lá no início, que está conosco, a nossa irmã Jo. Oliveira já está por aqui, já está dando a paz do Senhor. Seja bem-vinda, minha irmã. Né? Que Deus, nessa noite, te ajude aí, te dê alguma orientação a partir daquilo que nós iremos estudar. O pessoal que também está aí na, na, no, no Instagram, né? Estou vendo aqui o, o Daniel Cunha, doutor Daniel, o Newton, o Zeca Filho, né? O pessoal que está passando por aqui, eu espero que nessa noite nós venhamos nos aprofundar um pouco mais. Se você não adquiriu ainda o livro do Jowett, que é o livro que nós estamos trabalhando nesse curso, você pode adquirir aí entrando lá no YouTube, nas descrições tem lá um link que você clicando lá você pode adquirir o livro e detalhe num precinho, tá bom? Bem, bem acessível para todos vocês, tá ok? Ah, ah, o material dessa aula de hoje também, como eu já tenho disponibilizado é, nas outras aulas, né? Vocês podem solicitar pelo pelo o, o WhatsApp. É 839 8671 -1009. Então, você vai lá, faz a solicitação. Vou escrever aqui pro pessoal que está no, no, no YouTube, certo? Só fazer a solicitação lá e a gente envia para você o apanhado da aula de hoje para você poder é, acompanhar e guardar também o um material. É sempre interessante né? a gente fazer um curso e a gente tem algum material para a gente guardar, tá bom? Então, eu, eu fiz aqui um apanhado a partir do, do livro do Jowett. E aí, você pode ter esse, esse material com você aí totalmente de graça. Você não paga nada, você só vai né, fazer a solicitação e nós iremos enviar para você, tá bom, meu irmão? É, tô vendo aqui também o Davidson, já chegou por aqui, tá certo? Eu peço aos irmãos aí que estão chegando agora, compartilhem aí com os demais para que outros irmãos possam participar também dessa live de hoje. O pessoal está chegando agora, alguns é, vão chegar depois, certo? Mas a gente está aqui nessa nessa peregrinação são seis aulas nós estamos hoje na aula 4 se você ainda não assistiu da aula 1 um à aula 3 procure lá na escola de pregadores a playlist lá o é, pregador o pregador vida e ministério que é o nome desse curso e você vai estar assistindo as aulas anteriores nós já falamos aqui sobre o chamado do pregador falamos sobre os perigos que ameaçam o ministério do pregador vimos lá que o privilégio de ser um pregador da Palavra de Deus é, nos coloca diante de alguns perigos que a gente precisa estar atentos para que a gente não venha aí é, se enveridar por um, um, um ministério frio, um ministério distante daquilo que Deus deseja. E ontem nós falamos sobre o tema do pregador e vimos que o tema principal do pregador é o Evangelho, é o tema dos temas, né? é o maior tema, porque o Evangelho ele vai então. É, lançar luz sobre todos os demais temas que o pregador ele desenvolve. Então, falamos tudo isso aqui, baseado aqui no livro do, do John do John Henry Jowett, e aí você pode acompanhar, tá ok? Bem, pessoal, nós vamos começar. O Pedro tá, já está falando aqui. Fala, Pastor Léo. Abraço diretamente do Projeto Missionário da Aliança. Olá, Pedro. Deus te abençoe, meu irmão. Você é um servo de Deus, viu? O Pedro está aqui conosco nessa noite. Eu espero, Pedro, que você estando aqui possa ser também abençoado, viu? Uma alegria ter você aqui na audiência da nossa live de hoje. Lembrando que nós estamos aí numa sequência, né? Hoje é aula aula 4. E eu digo sem sombra de dúvida que hoje é a aula, uma das aulas mais práticas que nós teremos, porque o John, o Dwight vai dar, vai desvendar para nós o método que ele utilizava para fazer os seus estudos, para pre preparar os estudos, preparar os sermões, preparar os seus os seus sermões, né? E aí observando o que ele tem a nos dizer, nós certamente iremos aprender bastante, tá bom? Então nós vamos começar aí a nossa aula. O pessoal que está chegando agora compartilhe. Quem não chegou, depois vai, vai chegar aí e nós estaremos instruindo. E o pessoal que está que tá vai assistir depois, você que está assistindo depois também quer a apostila, quer o material, é só pegar aí no YouTube. entra lá no YouTube. Depois eu vou colocar aqui no Instagram. É, o nosso contato para você é, poder também ter uma apostila, a apostila do curso com você, tá bom? Totalmente grátis, você não vai pagar nada, você só vai ter um material para você acompanhar e depois refletir, quem sabe até fazer citações, porque está tudo lá com a referência bibliográfica, então você pode usar a referência lá sem nenhum problema. Eu tirei, coloquei fielmente como está lá no texto, tá bom? E aí a gente vai aqui conversando, tá bom? Michel acabou de chegar também por aqui, seja bem-vindo, Michel. O Francisco Vieira também está aqui conosco. Então nós vamos começar, meus irmãos. Vamos começar hoje o tema da nossa aula, como vocês já devem ter visto por aí, é o pregador no seu gabinete. Ah, pastor, mas eu não tenho um gabinete. Eu tenho uma bibliotecazinha pequena em casa, exatamente. O que nós iremos tratar é desse momento de contato com os livros, com o estudo, a fim de preparar o, de preparar o sermão, de preparar o estudo. E aí. É, observando que o Joe, é, o John Henry 8, ele, ele ele palestrou lá na Universidade de Yale, nós iremos então aprender bastante com o que ele tem a nos dizer acerca da dessa, do método para fazer o estudo, de estudar o texto a fim de encontrar ali realmente aquela frase preciosa que comunica a lição espiritual do texto bíblico. Então nós iremos tratar sobre isso na aula de hoje, tá, OK? O tema é o pregador no seu gabinete pode também ser o seminarista, o estudante, né? no seu escritório, entre os seus livros, preparando os seus estudos. Então, dá tudo na mesma aí e eu espero que vocês possam ser bastante edificados com aquilo que a gente tem aqui a apresentar. Como é a metodologia das nossas aulas aqui? Eu, eu separei algumas partes lá do, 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 do livro e nós vamos então apresentar essas partes, fazendo comentários os comentários e fazendo também os esclarecimentos, então você vai perceber que a gente vai estar ali baseado sempre no livro, porque o nosso objetivo é aí entender um pouco mais da mentalidade desse, desse pregador, esse grande pregador, o Jowett, né, e a gente vai então, assim, aprendendo também, tirando para nós as lições profundas, tá ok? Então vamos lá, primeira coisa que nós precisamos aqui entender é que o gabinete, ou o escritório, ou a biblioteca, é o lugar onde o pregador, ele deve... Ele deve lapidar os seus argumentos para cumprir o propósito da sua pregação. Né? O, eu sei que talvez alguns de vocês aqui não tenham um lugar específico, né? Como esse aqui que vocês estão vendo. Aqui é meu gabinete, minha biblioteca, tá tudo aqui. Eu sei que alguns de vocês não têm condições, por enquanto, por enquanto, porque eu sei que mais à frente vão ter. E a gente tem que ter um espaçozinho, um lugarzinho para a gente estudar, para a gente ter ali o nosso momento de, de meditação, de aprofundamento do, no estudo. Também de oração. Então, é, é nesse lugar aqui, né, diante dos livros, diante do livro dos livros, que é a Bíblia Sagrada, que nós preparamos os nossos sermões e preparamos os sermões focado no objetivo de falar ao coração da nossa igreja, falar ao coração do nosso povo. E aí é interessante uma frase que o Joe ele utiliza, de um advogado que ele chama de Bowen. Ele diz o seguinte. Essa frasezinha, ele começa o capítulo falando sobre o estudo, o momento do estudo do pregador. Ele usa a frasezinha para refletir que é a frase que diz o seguinte: as causas são ganhas no gabinete. O Diwet ele percebeu conversando com esse advogado chamado Bowen que o, o, o Bowen sempre dizia que para ganhar uma causa diante do juiz ele precisaria trabalhar os argumentos no seu escritório, no seu gabinete então o, o Joe ele, ele percebeu que o pregador também é muito semelhante a isso o pregador para que ele alcance o seu objetivo diante do seu auditório ele precisa trabalhar os seus argumentos ele precisa trabalhar o seu discurso né, no seu gabinete e aí ele faz uma reflexão sobre essa questão da causa da, de ganhar as causas e qual é a causa que o pregador tem o pregador deseja cativar o coração dos seus ouvintes para Cristo Jesus né então, o pregador ele, ele escreve um sermão, ele faz um estudo a fim de que aquilo que ele venha expor e venha mostrar é, cative as pessoas, desperte nas pessoas o desejo de querer conhecer mais de Cristo, se aproximar mais de Cristo e aí obedecer a Cristo Jesus. Então, para o Joe é muito importante que no gabinete, no ato de estudo, ou seja, na sua biblioteca, na, dependendo aí do, do lugar que você tenha para preparar os seus estudos, é importante que você saiba que no ato de sentar e estudar, é ali que você precisa pensar e, e repensar e pedir a Deus a, a, as orientações para realmente ganhar a causa que é levar pessoas a Cristo. Aí ele diz o seguinte: o Joe, a palavra dele, né, abre aspas aqui, ele explica, explica dizendo o seguinte: essa frase. As causas não são ganhas com garbosas saídas constantes de apelos é, coruscantes essas que essas palavras né que a gente não vê não escuta né é, é, no nosso dia a dia mas tem muito significado ele está dizendo o seguinte em outras palavras a gente não vai ganhar uma causa se a gente for um pregador simplesmente extemporâneo né ou seja que prega de improviso né ali tentando argumentar porque em algum momento isso aí vai dar vai vai falhar em algum momento isso aí não vai ser não vai ser interessante vai pelo contrário vai ser contraproducente para você que é pregador aí ele continua dizendo mas com fatos bem ordenados e argumentos disciplinados marchando em formação maciça com força invencível né é uma frase assim bastante interessante aqui que ele diz muita coisa é, eu vejo aqui nas palavras do de uma característica muito muito forte né da modernidade da ordem de proclamar uma mensagem bem organizada bem estruturada né? isso é muito característica do, do, do pensamento moderno né ter uma racionalidade uma lógica e o deito ele segue nessa direção ele acredita que é importante que o pregador ele se prepare ele não pode ser um pregador de improviso, tendo ele a oportunidade de se preparar, de estar no seu gabinete, estudando ali a mensagem, estudando o texto sagrado, a fim de comunicar o texto sagrado. Eu diria até mais, meus irmãos, infelizmente, tem pregadores, pastores, que acabam negligenciando aí a sua vida de estudo. Né? Preferem não, porque alegando até às vezes uma certa espiritualidade que não existe. Simplesmente negligenciar o estudo, a preparação do sermão. E acabam comunicando lá uma, uma, alguma coisa que não chega realmente ao coração do povo como Deus quer. Porque não chega com o conteúdo, não chega com o evangelho, não, não chega com a, a clareza que deve chegar ao coração do incrédulo. E às vezes escuta e pega uma frase aqui, saca outra frase ali e não consegue realmente entender onde o pregador quer chegar. Eu acho que todos nós um dia já, já ouvimos alguém que começou falando sobre um tema, se propôs a pregar sobre um tema, até lendo um texto bíblico lá, e no final se desviou e foi em outra direção e acabou né, se distanciando daquilo que propôs inicialmente a pregar. Então o Joe ele vai nos dar aqui uma série de orientações para que a gente não caminhe nesse caminho aí, para que a gente realmente tenha um compromisso de organizar bem a nossa, as nossas, a nossa pregação. A fim de que o evangelho seja pregado. Lembre do que nós falamos ontem, né? o tema principal do pregador, o nosso tema principal é o evangelho. Então, a gente precisa colocar toda a oratória, toda a retórica, em função desse objetivo. Que o evangelho seja pregado, pregado e que vidas sejam cativadas, transformadas para a glória de Deus. Então, esse é o objetivo maior de todos nós, deve ser o objetivo maior de todos nós. Meus irmãos, o pregador ele deve se esforçar. Na, na sua preparação no gabinete estudar não é fácil infelizmente a gente vive numa cultura né que as pessoas é, não valorizam muito bem o estudo às vezes vê vê a parte do estudo como uma perca de tempo ou um momento de lazer onde muita gente é, às vezes é, é, poderia estar fazendo outra coisa né sabe aquela história do, do pastor que está lá é, lendo na rede aí alguém passa e diz pastor está aí descansando né e aí o pastor está lá lendo na rede, trabalhando, porque é um trabalho intelectual, é um trabalho da mente, é um trabalho da reflexão, da busca, da orientação. As pessoas tendem a associar a questão da leitura né, como sendo meramente um ato de entretenimento. Né? Existe a leitura de entretenimento, mas é, o pregador, ele lê, ele estuda, ele está constantemente diante dos livros, buscando entendimento, porque este é o seu trabalho. O nosso irmão aqui, mergulhando na Bíblia oficial, né? Tá aqui, tá dando a paz aqui. Seja bem-vindo, meu irmão. Você que tá no Instagram aí, uma alegria ter você aqui, tá bom? Seja bem-vindo também. Aí o Joe, ele diz o seguinte: abre aspas, a pregação que nada custa, nada alcança. A pregação que nada custa, nada alcança. Por quê? Porque a pregação requer esforço da parte do, do, do pregador. O ele vai ter que ler ele vai ter que consultar vários livros ele vai ter que fazer uma leitura mais demorada ele vai ter que ler em alguns casos até reler para poder compreender ali o que está sendo dito o que está sendo colocado a Bíblia ela, ela é um livro que revela claramente para nós o Evangelho o Evangelho é claro nas Escrituras porém porém há algumas partes da Escritura que precisam de maior, de um, um mais de um momento mais demorado ali de reflexão, de busca, de entendimento, para que a gente entenda realmente o que está sendo dito ali e também nos apoiemos aí, busquemos ajuda de outros mestres. É por isso que a gente vive cercado por livros, né? Porque os livros são mestres, mestres ensinando acerca de determinados temas, nos ajudando a compreender aquilo que nas escrituras Muitas vezes não está claro lá para nós. Então, isso requer esforço. Então, não tem como você ser um pregador se você não gosta de estudar. né? É a mesma coisa de um cirurgião médico que não gosta de sangue. Não tem, não tem como ele ser um cirurgião, ele não, vai, não vai ter como a, a vocação dele ser desenvolvida. Então, um pregador que não gosta de estudar, que às vezes até se orgulha de dizer que não depende do, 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 do estudo, mas depende né, de uma ação espiritual sobrenatural no ato da pregação, meus irmãos, Deus ele nos deu a inteligência, Deus nos deu razão também, Deus nos deu a condição e a graça de poder, através da escrita, né, adquirir informações e conhecimento. Então, isso nós precisamos fazer. Isso não é algo que pode prescindir no ministério, a gente precisa disso constantemente. E aí o pregador, ele vai ter que se esforçar. Ele vai ter que gastar energia estudando. E o deote ele nos diz: "A pregação que nada custa, nada alcança", né? Mas aí, ao entrar no seu gabinete, o pregador, ele deve estar munido de um método, né? Um método. Foque bem aí nessa palavra método e um método de estudo que lhe dê condições de desempenhar com eficiência a sua tarefa. O Joet, como eu já falei para vocês aqui, o Jowett, tá bom? O pessoal que está chegando aqui agora, é o escritor desse livrozinho aqui. Esse livro são sete palestras que ele deu lá na Universidade de Allen. É, esse livro foi, foi editado a primeira vez em 1912, e aqui tem, tem preciosidades, tem pérolas aqui para aquele que é pregador, você que é pregador. E aí o Jowet, ele, nesse livro aqui, como um homem também da sua época, o Jowett foi bastante influenciado por um pensamento modernista no sentido de adotar um método para estudar. E o Jowett tem uma preocupação que você como pastor, que nós como pastor, ao sentarmos, pastores, né, ao sentarmos para estudar, a gente tenha um método de estudo estabelecido. É interessante o que ele diz lá na página 70 do seu livro. Ele diz assim, se não tivermos método, vi viremos... Viremos a pensar que estamos tra é, trabalhando quando, na verdade, estamos apenas pensando nisso. E que estamos ocupados quando a, ver a verdade é que estamos somente envolvidos. O que é que ele está dizendo aqui? Ele está dizendo que você, se não tiver um método de estudo eficiente que te dê condições de. de pegar o texto bíblico, saber em que livro que livro consultar, quem, o que primeiro consultar, o que vem depois e assim né ter a sua, o seu próprio método de estudo você pode estar tá se enganando, você pode estar folheando uma série de livros como muitas vezes acontece de você de, da gente tá, tá folheando o livro lá lê, acabamos de ler mas não conseguimos extrair um, algo para a mensagem porque muitas vezes nos falta foco Muitas vezes nós não sabemos por que, que lemos aquele livro naquela ordem, por que, que fomos consultar determinado livro, como ele ajuda no entendimento daquilo que a gente está preparando. Então, ele alerta aqui que nós podemos estar pensando que estamos trabalhando lá no gabinete, preparando o estudo, quando na verdade nós estamos apenas pensando, pensando no que vamos preparar e ainda não, não começamos de fato a fazer a preparação. É, daquilo que precisamos fazer. Então, é importante que você tenha um método. Aí vem sempre aquela pergunta: e qual é o método, então, o melhor método? Eu digo a você que você precisa conhecer o seu método de estudo. O método de estudo envolve muitas coisas, envolve desde a hora que é melhor para você estudar a Bíblia né? a, a, a maneira, a ordem com que você vai abordar os autores, os livros que você vai usar na consulta para estudar o texto bíblico. Né, para ouvir a orientação dos autores. Então, aqui nessa aula de hoje, o Joe, ele vai nos dar uma série de dicas que vão servir na hora da preparação, nesse momento de gabinete, quando estamos lá é, preparando, então, o nosso estudo. Ele vai nos dar aqui algumas dicas. São, no total, oito dicas que eu separei aqui. Eu acho que poderia até ter um pouco mais, certo? Mas aí eu peguei aquelas que eu julgo serem as mais relevantes para a gente que é pregador, tá bom? E eu vou expor aqui para vocês. E aí, na página 70, a partir da página 70 do livro, o Joe, então, vai mostrar aí algumas dicas, algumas orientações para a gente que é pregador, tá bom? Então, vamos ver vamos ver quais são essas dicas. Eu vou aqui colocar para vocês uma por uma e vou comentar explicar a fim de que você possa extrair dentro daquilo que está sendo apresentado aqui é, algo que seja relevante para o teu ministério, tá ok? O pessoal que está chegando aqui, o Clayton também, aqui na, no, no Instagram... Né? Seja bem-vindo, Cleiton. É, quem, quem mais que tá por aqui? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. É, ok, o Lúcio, seja bem-vindo, meu irmão. Rosana também, seja bem-vindo e o Peregrino está tudo aqui. Ó, a gente vai depois do, do, da live, eu vou comentar aí as observações de vocês, tá bom? É, por enquanto eu vou só tô, tô, tô apresentando aqui o conteúdo, e aí vocês podem ir colocando que a gente vai é, mais à frente fazer os comentários, tá ok? Então vamos lá! ele dá oito dicas que aí vão servir. Eu tirei aqui muita coisa interessante a partir daquilo que o Joe White fala. Primeiramente, ele diz o seguinte, que a gente deve buscar ter uma visão mais ampla do ponto que nós estamos estudando. Então, quando nós estamos tendo contato né, com o texto que nós vamos pregar, com o tema que nós vamos abordar, é muito importante que a gente tenha uma visão ampla né, daquele tema. O que, é que, o que é que ele quer dizer isso aqui? É, é algo que eu costumo dizer aos alunos de outra forma. Eu digo sempre aos alunos o seguinte: no ato da interpretação, a interpretação da Bíblia é o que são idas e vindas ali entre o contexto maior, certo, da epístola, digamos, na epístola. Você está lá pregando em Romanos, então você vai ter que fazer idas e vindas lá é, naquele texto da epístola de Romanos que você separou para a pregação e o contexto maior dessa epístola. Então, quando você vai lá, sai do texto e vai para esse contexto maior, que é o, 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 o significado, né? o propósito maior daquela epístola, e você então vai fazendo essa relação de idas e vindas, o que é que acontece? Você vai ganhando mais entendimento sobre o texto. Vou dar um exemplo aqui para você. Se você pega Romanos capítulo 12, o versículo 1, quando Paulo diz assim: Rogo-vos, pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus. Vamos pegar só essa partezinha essas misericórdias de Deus, se você faz uma leitura e tenta interpretar apenas ali naquela, naquele, naquele texto, né, de uma forma é, bastante restrita ao versículo, você não vai conseguir chegar muito longe no significado. Você não vai conseguir ter profundidade naquele, naquele naquela frasezinha. Agora, quando você relaciona essa misericórdia, né, que está lá sendo dita por Paulo, com tudo o que Paulo disse anteriormente e com todo o significado da epístola de Paulo aos Romanos, o que é que acontece? Você consegue entender aquela misericórdia que está sendo dita ali pelo apóstolo Paulo de forma mais profunda. Então, o que é que o Joe ele vai nos dizer? Ele vai nos dizer que quando você estiver no gabinete estudando, ou no seu escritório, ou na sua biblioteca, ou numa biblioteca, ou no seminário, seja onde você estiver, você deve ter uma visão mais ampla. Então, entenda o, o, seu, o texto que você está tratando. Né? E o ou tema, pode ser o texto ou o tema, de uma forma mais ampla. Ele diz o seguinte na página 72, abre aspas aqui para ele. A nossa própria penetração nas verdades particulares depende da visão que temos da verdade mais ampla. Da verdade mais ampla. Para você entender, seria o seguinte: você entendendo o plano da redenção de Deus no decorrer da história, fica, fica mais fácil você perceber. Como cada história, história menor se encaixa dentro da história maior. Então, essa, essa aí é, um, essa, essa é uma caminhada, né? é um vai e vem que o pregador e o estudante devem fazer o tempo todo, para que ele possa ter profundidade naquilo que ele está estudando, no tema que ele está estudando. Se você tem está tendo dificuldades na interpretação, talvez, talvez, aí eu vou aqui arriscar, né? talvez seja isso o seu problema. Você está olhando para o texto de forma muito restrita. Então, antes de olhar para o texto de forma muito, de forma restrita, relacione o texto com o contexto maior. E aí, uma vez que você entender esse contexto maior, depois volta desse contexto maior e aplica o texto. E assim você vai. Um texto maior, contexto menor, contexto amplo, contexto restrito. Né? Isso aí é uma, uma, uma questão básica de interpretação. Então, a coisa começa por aí. Se eu estiver interpretando o texto bíblico, faça esse manuseio, faça essa relação, você vai perceber como a sua visão vai começar a se estender, vai se abrir ali, e você vai conseguir falar muita coisa. A sua preocupação não vai ser, mas eu vou aqui e tenho que dizer muita coisa. A sua preocupação vai ser, eu tenho muita coisa para dizer e o tempo é pouco. Né? Porque você vai perceber que cada palavrinha vai vir carregada de significados, de relações. Né, de, de uma compreensão que numa leitura superficial você não vai entender. Então, aqui é o segredo, o primeiro segredo, a primeira dica que ele dá: relaciona o texto bíblico com o contexto maior. Tem uma visão mais ampla e relaciona essa visão mais ampla com o texto. Se estiver pregando, por exemplo, lá no Evangelho, relaciona lá o propósito maior do Evangelho, certo? com aquela história que você está tratando. Se você for pregar lá em Mateus, por exemplo. Né, que tem um, um propósito ali do, de mostrar o discipulado de Cristo e persuadir os judeus a, a entenderem que Cristo era o um Messias prometido. Se você entende esse contexto maior e sabe como ele, como Mateus vem narrando ele mostrando ele no decorrer do seu Evangelho, se você pegar qualquer história do Evangelho e fazer a relação com essa, essa visão mais ampla, você vai perceber que qualquer historinha, por menor que seja lá ela vai estar carregada de ideias, carregada de informações que você vai ter que que perceber, escolher o que é que vai falar, porque vão ser muitas informações que você vai ter e detalhe, né? Isso aí a gente vai ver em outro momento, né, que é o propósito que vai definir o que realmente você vai utilizar e o que você não vai utilizar no seu estudo, né? Mas aí a interpretação é isso que acontece. O processo é esse, relaciona contexto maior com o contexto restrito da passagem. Então, a primeira dica do, do Jowett é, busque ter uma visão mais ampla do ponto que você está estudando, ok? Você não vai encontrar nessas frases aí Y Literary, lá no livro dele, tá bom? Eu estou aqui colocando com as minhas palavras, mas a ideia é essa, a primeira ideia que ele comunica, tá bom? Vamos lá. A segunda dica que ele dá na preparação do, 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 na preparação do estudo, da pregação que o pregador irá fazer na sua igreja, ele, ele diz o seguinte: que nós devemos dar vida ao texto, relacionando o texto bíblico que nós estamos examinando com tudo o que foi dito anteriormente. Está muito próximo do que eu acabei de falar. Mas aqui eu queria destacar o fato de que, é, normalmente, né, ali, qualquer, qualquer parte da escritura que você vai estudar, você vai ter um desenrolar de um argumento, de uma ideia. Né? Então, o que é que o Joe, ele, está, ele quer nos dizer? Ele vai nos dizer, a ideia dele é o seguinte: que você vai ter sempre que ler qualquer texto da Bíblia e relacionar o que você está lendo com o que foi dito anteriormente. Em termos práticos, você está, você está lendo lá é, Romanos capítulo 12, então você tem que relacionar Romanos capítulo 12 com o que foi dito do, do capítulo 1 ao 11. Se você acompanhou a maneira como o apóstolo Paulo está desenvolvendo a ideia dele ali, então, o que é que vai acontecer? Você vai interpretar e você vai ter uma, uma visão mais profunda do que está sendo dito no capítulo 12. O que é que acontece na maioria das vezes? O pregador iniciante, o estudante da Bíblia iniciante, muitas vezes ele tem uma visão muito limitada, muito restrita a um texto bíblico. Então, ele pega lá um versículo e fica moendo aquele versículo ali, até fazendo relações lá sintáticas, né? É, percebendo como uma palavra se relaciona com outra e tal, mas ele não consegue sair dali. Parece que ele está é, é com uma visão atomista, né? Parece que ele está aprisionado ali a um versículo. E para que o versículo ele, ele ele você tenha profundidade no versículo é importante que você entenda como aquele aquele texto aquele versículo surgiu, né? E para isso você precisa perceber como o o argumento está sendo desenvolvido pelo autor. Então o que é que o Joe é que ele chama atenção, ele chama atenção para que o, o estudante, o pregador ele observe sempre o que foi dito anteriormente porque o que é que é dito anteriormente é o que vai dar condições dele pregar de forma profunda, profunda. Você que está me ouvindo aqui que chegou aqui talvez de paraquedas, mas tem essa dificuldade de, de, de aprofundar o um texto. como é que a gente aprofunda um texto bíblico? quando a gente faz a relação do que foi dito anteriormente, contexto. Então a gente faz essa relação estudando o contexto, né? É, dele e aí a gente vai perceber coisas e nós vamos expor coisas, dizer coisas ali daquele texto que não estão é, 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 tão patentes, tão claras assim, porque só vão ser entendidas quando você fizer essa relação com o que foi dito anteriormente. Isso eu digo tanto para um livro, certo? Um, um epístola, um evangelho que você esteja pregando, né? Ou uma, um livro mais narrativo. Ou, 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 ou na própria Bíblia como um todo, né? Se, se você perceber como a Bíblia está organizada de forma cronológica, né, você tem que relacionar o Evangelho com o que foi dito no Antigo Testamento. Se você perceber o que vem sendo prometido, o que vem sendo falado acerca do Messias, o que Isaías, Jeremias, Ezequiel e tantos outros né, falaram acerca da aliança que viria, do Cristo que viria, se você perceber isso e vai ler o Evangelho. Você vai perceber uma, com um outros olhos e com uma profundidade é, tremenda o significado de cada, pala, de cada palavra, de cada termo. Mateus, por exemplo, vou dar um exemplo aqui para vocês. Mateus, ele começa o seu evangelho fazendo uma descrição da genealogia. Aí você pergunta, por que que Mateus começa o evangelho lá com a genealogia? Ele começa com a genealogia. Porque ele tem o propósito de mostrar que aquele Messias prometido, ungido, né, o Cristo no grego, né, que, que, que foi prometido lá no Antigo Testamento, é Jesus Cristo, Jesus Cristo de Nazaré. Então perceba, Mateus começa com a genealogia, e você só vai entender o peso daquela genealogia se você entender que a história ela vem se desenvolvendo, né? E o que foi dito anteriormente é que nos dá condições de perceber com profundidade aquilo que a gente está estudando. Então, meus irmãos, aqui é uma dica de ouro isso aqui, né? É uma dica de ouro. Eu, às vezes, os professores estão dizendo aí, pelos seminários, aí no YouTube, ah, contexto para cá, contexto para lá, contexto... E, às vezes, os alunos têm essa dificuldade. Inclusive, um aluno aqui da Escola de Pregadores, é, eu acho que foi semana passada, né? botou uma, uma pergunta, pastor, o que é o contexto? Fale melhor sobre o contexto. E a gente fala e a gente, às vezes, pressupõe que vocês já sabem, mas... O contexto tem, é tudo aquilo que vem junto com o texto, né? E, e o que foi dito anteriormente, né? Seja num um livro, seja em toda a Bíblia, faz parte desse contexto maior que dá condições de interpretar, de encontrar os significados, e aprofundar aquilo que o texto bíblico tem a ensinar, tá bom? Então, o Jowett, ele diz assim, ó, página, página 73, ele ia dizer versículo, mas é página, meu irmão. Página lá do livro, aqui que vocês já têm aí em mãos, ele diz o seguinte: cada conselho tem relação de sangue com tudo o que o precede. Isso aqui, eu, eu, eu vejo isso aqui não só como um, um, uma, uma orientação para o estudo da Bíblia, mas uma orientação para tudo que a gente for ler, tudo que a gente for estudar. Então, se a gente tem uma orientação lá, se alguém está dizendo alguma coisa, está nos dando uma orientação, a gente precisa entender o que foi dito anteriormente. Né? É a mesma coisa, isso isso para a vida. Às vezes a gente está num, numa determinada circunstância, alguém diz alguma coisa e a gente não entende o que foi dito anteriormente e aí a gente não consegue entender com profundidade o que foi falado. Então o 8 ele diz, cada conselho tem relação de sangue com tudo que o precede, com tudo que vem antes dele. Observou lá uma orientação, tá lá, não vos conformeis com estes séculos. Por que, que Paulo está dizendo não vos conformeis com este este século? O que foi que ele disse anteriormente que aponta para essa não conformidade com o mundo, com esta era? Então, se eu entender ali o que Paulo está argumentando, né? O que Paulo está nos mostrando em Cristo Jesus, que Cristo morreu e, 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 e ressuscitou, e nós ressuscitamos com Ele, Ele nos deu novidade de vida, uma nova vida, onde os membros que outrora eram escravos do pecado, agora são escravos de Deus, vivem para a santificação de Deus. Então eu vou perceber. Que essa exortação de Paulo, não vos conformeis, tem uma relação com a vida que Cristo nos dá, com a santidade que ele vem trazer para nós. E aí eu poderia ir, ir aprofundando isso, buscando mais entendimento, mais compreensão. É, sem deixar aqui de, de, de falar que existe a atuação do Espírito Santo, que nesses momentos é ele que vai nos dando a, as orientações, vai iluminando o nosso entendimento para que a gente, de fato, é, compreenda. Né, a, a, o evangelho que está, que está revelado ali nas escrituras sagradas, tá bom? Então a segunda dica do Diode, né, a ideia dele é a seguinte: devida ao texto relacionando a passagem com tudo que foi dito anteriormente. E aí vocês vão perceber que não vai ser mais aquela coisa seca do tipo Paulo falou isso. Não, você vai conseguir dar vida aos personagens, vida ao que foi dito ali, porque tem uma relação com outras coisas que foram ditas anteriormente com outros exemplos, com outras experiências que foram ditas anteriormente, tá? ok? Vamos para a terceira dica. Qual é a terceira dica que o Joe então ele vai nos dar? A ideia dele é o seguinte: esteja sempre determinado a compreender um livro da Bíblia nos seus estudos. Então ele diz ao sentar para estudar, o pregador ele tem que estar focado em, em algum texto da Bíblia, ele tem que estar focado em algum livro das Escrituras. É, isso é muito importante, porque às vezes você pode sentar aqui numa biblioteca como essa e, e não estar com a sua mente focada em algo, né? focada em, em alguma coisa. E o conhecimento é muito interessante, porque quando a gente começa a estudar que a gente tem um, está focado em um conhecimento, esse conhecimento acaba agregando outras coisas. né Eu vou dar aqui um exemplo para vocês. Eu, eu, eu amo homilética. Eu amo homilética. É, que é a arte da pregação. Quando eu saí do seminário, é, eu saí com uma certa deficiência e decidi estudar. Né? Hoje eu estou fazendo mestrado nessa parte, nessa área de hermenêutica homilética. Mas, assim, era, era uma dificuldade que eu tinha. E à medida que eu ia estudando, ia amando, e percebendo como a coisa era maravilhosa, como é importante a gente ter essa ordenação toda no ato da pregação, né? e como abordar o texto bíblico, transformar aquela interpretação. Numa mensagem clara para os meus ouvintes, eu fui agregando outras disciplinas. É interessante, eu foquei na homilética, mas outras disciplinas acabaram aparecendo. E estas disciplinas, elas foram o quê? Elas foram servindo ali, foram dando mais consistência àquilo que eu estava estudando. Então, quando você, como estudante, como pregador, você senta para estudar, você deve ter aí é um livro. Ele sugere, o Joey sugere que você tenha um livro. Da Bíblia em mente, para que, estudando esse livro, você consiga agregar outros temas, outras áreas de, do conhecimento. E aí, mas tenha um foco, você vai manter o um foco, você vai ter, vai ser, sempre se sentar para estudar, é focado, e isso vai ter grandes frutos para o seu ministério. Ele diz o seguinte: eu vou ler aqui abrindo aspas, né? mais uma vez, ele diz, portanto, quero estar todos os jovens pregadores a que. No meio de todas as suas outras leituras, né? ou seja, não só da Bíblia, mas outras leituras também, estejam sempre aplicados ao estudo compreensivo de algum livro da Bíblia. De algum livro da Bíblia. Nesse momento eu estou estudando o livro de Romanos. Inclusive, estou com um grande desafio de memorizá-lo. Né? De memorizá então é, hoje, quando eu sento para estudar, é difícil não sentar para estudar e pensar em alguma coisa que Paulo falou lá naquela epístola. Né? E aí eu vou ler lá teologia sistemática, vou ler teologia bíblica, vou ler homilética e vou sempre fazendo essas pontes, tentando entender um pouco mais do que está sendo dito, dito ali. Então, é essa dica que ele dá, é essa ideia que ele tem para o pregador no, no ato do estudo, no ato do sentar para estudar a Bíblia e compreendê-la. Né, para depois transmiti-la para os seus ouvintes. Então, meus irmãos, fica aqui uma dica. Você que é estudante, você que está começando agora a estudar, né, atente bem para isso. Mantém, tenha um método e, e sente para estudar sempre com o desejo de aprender, pelo menos, dominar pelo menos um livro da Bíblia. Né? Domine pelo menos um livro da Bíblia. Você vai perceber que o seu desejo de dominar este livro vai levar você a buscar. Informações em outras áreas, e é aí que você vai estar bebendo também de teologia bíblica, sistemática, histórica, de grego, de, de hebraico e de todas as, as outras disciplinas, que não vão ser a sua disciplina principal, mas vão agregar ali para que você compreenda o sentido daquele livro que você está trabalhando. Então, fica aqui a orientação para você, tá ok? E se você tem dificuldades, ah, mas eu tenho muita dificuldade de interpretação, pastor, eu precisaria de um pouco mais, eu recomendo, eu recomendo que você faça os cursos aqui da Escola de Pregadores. Próxima quarta-feira, nós iniciaremos o curso de interpretação bíblica. Você pode fazer já a sua inscrição e nós estaremos ali juntos é, durante cinco meses, né, estudando a palavra, tirando dúvida, dando exemplo você, exemplos para você, para você entender como é que funciona esse processo no ato da interpretação, ok? Vamos lá, então a terceira dica dele é esteja sempre determinado a compreender algum livro da Bíblia nos seus estudos. Procure compreender um livro, determine um livro lá que você vai estudar um pouco mais, mergulhar um pouco mais profundo nele, isso vai te ajudar bastante, tá bom? E aí vem a quarta dica, que você que está chegando aqui agora, o pessoal que está chegando aqui agora, que o Joe, nesse seu livreto aqui, que eu já indiquei para vocês aí, quem está acompanhando aí as aulas é, durante essa semana, a gente já indicou, deixei lá no, no, no YouTube, na escola de pregadores lá no YouTube, um, um link que você pode é, comprar, adquirir o um livro lá para você poder também fazer a sua o seu aprofundamento em casa, tá bom? E aí, a, a quarta ideia que o Joe tem para o ato de sentar para estudar a Bíblia no gabinete ou no escritório, ou na biblioteca, onde quer que você esteja, mas que você esteja determinado a estudar, é a seguinte: cultive a faculdade da imaginação histórica nos seus estudos. Aqui eu preciso explicar para vocês uma coisa eu achei muito interessante é, nas colocações do Joey. Ele chama de é, imaginação histórica. O que é essa imaginação histórica? É a capacidade de, de usar a imaginação com criatividade para perceber como aqueles, aqueles personagens vivenciaram e experimentaram aquilo que, que está sendo dito. Né? É, às vezes, os pregadores né, eles, eles podem ser um muito seco os pregadores podem ser muito secos porque eles estão lidando com ideias, estão ligando com, com proposições e eles não conseguem trazer essas proposições para a vida porque é uma proposição, uma afirmação de alguma doutrina, de alguma verdade e aí por não conseguir trazer para a vida, às vezes os ouvintes eles nos escutam e, e, e a gente está com aquela linguagem dura, seca, né? sem vida. Sabe por que, é que isso acontece, meus irmãos? Porque muitas vezes nos falta a imaginação para ao ler o desenvolvimento de uma história bíblica, ao ler uma epístola lá, ter a imaginação de para perceber como cada verdade que está contida nela, né, naquele documento, foi sentida, foi vivenciada por aquelas pessoas que estão envolvidas ali naquele naquele ato. Então, quando o George, ele fala aqui da imaginação histórica, é você deixar a sua imaginação humanizar Humanizar aqueles personagens bíblicos. E aí, uma vez que você humaniza esses, pe esses personagens, começa a perceber os desesperos deles, o desencanto deles, a incredulidade deles, a desconfiança deles, você vai conseguir ter uma uma, uma profundidade maior naquilo que você vai, vai comunicar. E mais do que isso, você vai pregar de uma forma mais vívida, onde as pessoas vão perceber ali que o que você está falando tem a ver com a vida, não é uma ideia abstrata distante da realidade, mas é algo que tem a ver com a vida das pessoas. Então, ele fala aqui da imaginação histórica e isso vai se refletir na pregação. Os personagens, eles deixarão de ser vistos como madeira ou pedra, né? que são coisas inanimadas e passarão a ser vistos agora como pessoas de carne e osso com sentimentos, que choram, que riem, que se alegram, que se entristecem. Então, é, é, o pregador tem que ter essa capacidade. Agora, ele diz o seguinte, abri, abrindo aspas aqui para as palavras de oito Ele diz, ora, enxergar homens vivos não é uma conquista fácil. Não se consegue isso por meio de sonhos. É fruto da imaginação tenaz, perseverança e ilumina iluminada. Perseverante e iluminada. Primeiro, não é fácil essa questão de pregar de uma forma que... É, aquilo que nós estamos comunicando, falando sobre Paulo, Pedro, João, Judas, Jesus, seja quem for, né, seja uma, seja vívido para as pessoas. Isso não é fácil. Isso requer de nós o que? Tempo para meditar e para os, utilizar a imaginação histórica ali diante de tudo que nós já conhecemos, que também não pode ser uma, uma imaginação é, mirabolante pensando em coisas que nunca existiram, coisas de, que nunca estiveram lá. Então o pregador ele tem que usar uma imaginação histórica, uma imaginação baseada na história que ele estudou e aí dar vida aos, aos personagens que estão envolvidos ali naquilo que ele está falando. Agora o Joe Ate diz: isso não é fácil. Isso vai requerer de quê? Primeiramente, a capacidade de observar com detalhes ali cada momento, cada lugar, onde aconteceu o que aconteceu. Além disso, perseverança em estar montando e construindo aquele personagem histórico que você vai. Falar sobre ele e também a iluminação do Espírito Santo para entender e relacionar o que está acontecendo ali com a mensagem, com o tema principal da pregação, que é o Evangelho. Então, não é fácil, mas aí é importante que a gente cultive. É importante que em cada estudo nosso a gente venha regar a nossa imaginação diante daquilo que nós estamos estudando, né? diante daquilo que a gente já sabe ali sobre aquele personagem que nós vamos pregar. Mas aí. Vamos agora para a quinta diga que o Joe nos dá. Ele diz agora, na na, quatro, na, na, na dica 4, né, que cultive a faculdade da imaginação histórica com os seus estudos. A outra ideia que ele, que ele traz, que é uma dica para nós, é procure saber como outros enxergam a, o tema do seu estudo. E é aí que você agora vai precisar de quê? De livros. Quando ele fala do outro, certo? ele está falando aqui de, de outras pessoas, outras autoridades, né, que ele considera pessoas que tenham aí bagagem, e ele imagina como outras pessoas perceberam esse tema, como é que eles trataram esse tema. O, o Joe ele não está dizendo aqui que você vai, é, você vai ter que ler todo o material de um espúrgio da vida né? é, Você não vai ter que ler não é isso, ele tá dizendo que ele, ele vai dizer é o seguinte é que você deve diante do conhecimento que você já tem do que você leu daquele, daquele, daquele estudioso daquele mestre, você procurar entender como é que ele compreenderia esse tema que você vai tratar e que você está estudando. Então você está lá preparando uma mensagem e, a, e o tema central é a justificação pela fé em Cristo. Você poderia perguntar, Agostinho, Santo Agostinho falou alguma coisa sobre isso. Né? Como é que ele entendeu isso aqui? E aí, a partir do que você já conhece de Santo Agostinho, você começa a, o quê? A imaginar. E em alguns momentos, é claro, você pode Até pensar de forma equivocada né, em como ele encontrava, como ele entendia essa questão aí dessa doutrina. Mas o fato de você buscar, usando a imaginação, escutar o que outros têm a dizer, isso ajuda você a ter uma visão mais ampla daquele tema. Isso ajuda você a largar o tema da sua pregação. Então, meus irmãos, ele diz isso aí, aí ele diz o seguinte: olha. É, como Spurgel abordaria o tema que eu estou estudando? Né? Seria uma pergunta. Ele diz, diz para a gente usar, então, a imaginação baseada no que a gente já sabe dos outros, né? dos outros estudiosos, e o objetivo é fazer com que a, a nossa concepção seja enriquecida, alargada, né? ela se torne mais abrangente. Agora, uma, uma dica que ele dá, e eu achei também muito valiosa, é o seguinte: tome cuidado. Né, ao, ao imaginar como um autor, um personagem, um estudioso, ele, ele pensa determinado tema, para você não se escravizar a ele, para você não deixar sua mente ser dominada por esse estudioso, porque Deus respeita, Deus quer a sua individualidade no seu sermão, na sua pregação. Deus quer que você seja você, embora você tenha muitas autoridades em quem você se inspira, mas Deus capacitou você com o seu temperamento, com a sua personalidade, com o seu jeito de ser, com o seu timbre de voz. Então você deve é, é, expressar isso no ato da sua, da sua pregação e também no ato dos seus estudos. Então procure ser você mesmo, cuidado para você não se escravizar na mente de outros outros estudiosos. Tá Usa a individualidade. Mas eu tenho certeza de uma coisa: se você começar a fazer esse exercício que eu estou falando aqui, indo lá procurando saber será como foi que ele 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 pensou como foi que expurge ou pensou determinado tema você vai conseguir aí alargar bastante o seu entendimento tá bom vamos lá a sexta dica é a seguinte dê tempo para que a mensagem da sua pregação amadureça Ah, como muitos pregadores precisam entender isso inclusive eu digo até a mim mesmo eu falo aqui mas é, às vezes eu sou tão apressado para pregar a, a mensagem que eu não dou o tempo devido para que ela venha a amadurecer e o Joey então, percebeu uma coisa que os mais experientes sabem, e eu queria que você também soubesse: que ao preparar um sermão, é, é necessário que a gente dê tempo a ele, deixe ele de molho, para que ele venha ali ganhando consistência, né? E aí, com a maturidade devida, a gente venha fazer a exposição dele. O, o Joe, então, ele diz o seguinte, lá na página 79 do seu livro: Acho que muitos sermões nossos, concluindo, concluindo o trabalho preliminar, que aqui é a exegésia e a homilética, né? deviam ser postos à parte antes de serem oferecidos à congregação. Então foi lá, estudou o texto, interpretou o texto, fez a exegese da passagem, organizou homileticamente o seu sermão. Você, então, deve agora dar tempo para que aquele sermão ele ganhe consistência, para que você viva, experimente muitas coisas. E aí quando você volta para ele, você percebe que você vai estar com mais profundidade do que se você tivesse pregado imediatamente. É isso que o Diógenes ele percebia no seu ministério e ele deixa para nós como uma orientação muito valiosa. Não se não se apresse a pregar o sermão. E aí tenha talvez o hábito que seria interessante de colocar de colocar alguns sermões na frente, dois ou três sermões na frente, para que você tenha tempo de deixar os sermões mais antigos amadurecerem e assim serem pregados no momento certo, no momento certo. Às vezes acontecia e ainda acontece com os pregadores que você tem um sermão, mas você ainda sabe que ainda não está no tempo para pregar ele, que ele não está maduro, que você quando trata sobre aquele tema, há algumas peças daquele tema, algumas palavras, alguns conceitos daquele tema que ainda não estão fechados para você, que você precisa experimentar e aprofundar um pouco mais. Então, o que o Joel está dizendo aqui para nós é para a gente ter paciência. Eu sei que, às vezes, você como pregador tem que pregar dois, três sermões por semana e isso, às vezes, torna-se uma dificuldade deixar o sermão amadurecer. Mas é muito importante que a gente faça isso para que a gente possa ir para o público com toda a consistência que o sermão ele demanda e, assim, passar para as pessoas com autoridade, né? realmente dominando, compreendendo com profundidade aquilo que a gente tem, a comunicar. Então, a sexta dica que ele nos dá é essa: dê tempo para que a mensagem da sua pregação amadureça. E aí, a sétima dica, né, que, é a, que é também a penúltima dica, é a seguinte: busque a proposição que expresse com clareza o impacto e impacto a mensagem do seu sermão. É, eu acho que uma das frases mais usadas do D8, você vai encontrar isso aí. É, em livros do Hernandes Dias Lopes, você vai encontrar isso no Radon Robson, é, você vai encontrar isso no Brian Chappell, todos eles utilizam essa frase que eu vou falar agora para vocês aqui do White, né? Ele diz o seguinte: o oito lá na página de número 81, ele diz assim: Estou convicto, estou convicto de que nenhum sermão está pronto para ser pregado, nem pronto para ser publicado, até podermos pudermos expressar o seu tema numa frase breve e significativa, tão clara quanto o cristal. Então, aqui a percepção dele não há como você ter um sermão e aí na concepção dele está de fato preparado para pregar uma mensagem. Se você não tem uma proposição, uma ideia, né? Que aí essa ideia é o que é o tema, o tema ali expresso numa frase, e aí se você não tiver essa ideia definida de forma clara para você, você certamente ainda não tem condições de pregar é, essa mensagem. É preciso que ela esteja bastante clara. E aí quando eu falo de clareza, eu não falo de repetir as ideias, de repetir as, as palavras. Eu falo de ter noção de todas as ideias que estão implícitas ali, implicadas naquela frase ali. A gente precisa ter a clareza de maneira que, para sintetizar essas ideias, a gente usa uma frase, uma frase, uma frase que seja uma frase emblemática, uma, fra uma frase memorável. E as pessoas possam guardar consigo. Né? Então, é importante que a gente tenha essa proposição. Eu diria até que, no, antes de escrever, veja se você consegue dizer o seu sermão com uma frase. Se você conseguir dizer o seu sermão com uma frase e com uma ideia muito clara para você, você tem condições de desenvolver, você tem condições agora sim de, de escrever um sermão ali bem consistente, baseado naquilo que você ali expressou. Então, faça esse teste. O, o, o Brian Sharpe, no seu livro, ele chama o teste da, da madrugada. Eu acho que é isso, né? O teste da madrugada. Eu não lembro agora, mas é um teste que ele fazia. Ele, ele disse que, se, que, que os pregadores deveriam passar por esse teste antes de pregar, que era de repente você estar tá dormindo, né? e aí alguém chega para você, acorda você na madrugada e pergunta qual, o, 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 qual a ideia do seu sermão hoje. Aí ele tem que dizer isso rapidamente. Qual é essa ideia? Se ele conseguir dizer isso rapidamente, de fato ele ali né, entendeu ali a, a, a ideia que ele vai transmitir e aí seria um teste, o teste da madrugada, né? Eu vou chamar assim, mas tem outro nomezinho lá que o Brian Chapell ele usa no livro Pregação Cristocêntrica, né? Então depois vocês dêem uma olhadinha lá, tá bom? E aí se você vê lá, aproveita e coloca nos comentários aí para a gente poder também apreciar, né? Meus irmãos. E aí pra, por fim o, o, o Joey, então, ele dá uma outra orientação, isso para o um momento do estudo, do, do gabinete em que o pregador está ali se preparando para comunicar a, a mensagem de Deus ao coração da sua igreja. Ele diz o seguinte: aprimore o estilo da sua pregação. O que é o estilo? O estilo é, tem a ver para o pregador com o uso das palavras. Saber usar as palavras, saber construir as, as frases de uma forma clara. Então tudo isso aí tem a ver com o, o estilo do pregador, o estilo do pregador. E aí você, para ter um estilo bem aguçado, você precisa é, focar aí na, na língua, né? Na, no caso do nosso caso aqui, no português. Você tem que focar no português para entender como é que se constrói uma frase, né? Como é que se constrói uma frase. E aí quando você constrói aquela frase, tentando é, persuadir, porque sempre a gente escreve e a gente fala as coisas tentando persuadir, como eu estou tentando persuadir vocês a pregarem né? é melhor aqui nessa noite. Né? E a gente vai escolhendo as frases, a gente vai montando as frases, a gente escolhe o uso de cada palavra a fim de ter um estilo que seja claro para vocês e que vocês possam, compreendendo esse estilo, né? se deixar persuadir ou não, mas que tenha uma compreensão clara daquilo que está sendo comunicado. Às vezes, o pregador que prega de forma extemporânea. Que é aquele pregador que prega em de forma, de, de forma de improviso, às vezes ele fala muitas frases de efeito. Vocês já viram muitos pregadores aí, né, que certamente os caras são cheios de frases de efeito. Sai dizendo uma frasezinha assim, assim, ali, vira um clichê aqui, pega um clichê acolá, e vão, então, falando aquilo ali, e sem se dar, sem, sem ter uma intencionalidade ali é, no uso, muitas vezes, daquelas frases de efeito, né? A não, a não ser produzir algum efeito. Né? Que não, não é bem o, o, o propósito maior do sermão, né? Isso, a gente já falou isso na aula passada, né? Então, meus irmãos, organizem as apresentações das, das ideias de vocês, é, escolham as palavras certas para que vocês tenham um bom estilo. E aí, o Joe, ele diz o seguinte, para encerrar, né? Não sejam doidos <laughs> em dar valor ao descuido e à desordem, tenham sagrada consideração pelo ministério do estilo. Em outras palavras, ele está dizendo o seguinte: não sejam loucos de se aventurarem para pregar sem ter as ideias de vocês organizadas. Porque vocês vão gerar confusão na cabeça das pessoas, as pessoas não vão entender o que você tem a comunicar. E isso não é bom. Pelo contrário, tenha reverência, seja reverente em tratar a homilética, né, a organização dos seus sermões, a organização da sua mensagem, de forma que você aprimore o seu estilo. E, e, e comunique para as pessoas uma mensagem clara que elas possam ouvir essa mensagem e você possa dizer de fato foi isso que eu quis comunicar é, sabe aquela coisa do, da, da comunicação de alguém que fala e as pessoas entendem outra coisa eu sei que existe vários fatores envolvendo envolvendo isso né mas é, o pregador ele tem que ter essa preocupação de que aquilo que as pessoas irão ouvir de fato seja aquilo que ele quer comunicar e para que isso aconteça, você vai ter que ralar bastante. Você vai ter que aprimorar o seu estilo. Você vai ter que estudar, ler, escutar as suas frases, né? Quem sabe até gravar, né? Que é uma coisa bem interessante. Hoje em dia a gente tem nos nossos smartphones a gente tem lá os gravadores, né? É interessante se gravar aquilo que você vai falar e você mesmo escutar o que você falou. Isso aí ajuda bastante você a aprimorar o seu estilo. A ver se aquela frase foi bem construída. Se o que está sendo pregado ali realmente vai ser com aquela intensidade, vai, vai, vai ter aquela clareza que você deseja que as pessoas compreendam naquilo que você vai falar. Então, use aí uma dica que eu dou a você, e eu faço isso, tá bom? É usar o gravador de voz para você depois ouvir o sermão que você fez. Você vai lá, é, grava você, você falando o seu sermão, e depois você repete ali para você ouvir. E você vai então ali percebendo que palavra usar, que palavra não usar, uma frase que ficou talvez truncada, que possa ter uma, uma ambiguidade, um duplo sentido lá. Então é, você vai corrigindo ali no momento que você está preparando o seu sermão. Mas aí não negligenciem a homilética. certo? Não negligenciem, negli... é, procurem organizar as, a, a, as mensagens de vocês de uma forma que seja clara, de uma forma que seja compreensível, e a homilética ajuda bastante nesse sentido. Se você tem dificuldade nessa questão de organização das ideias, a Escola de Pregadores aqui está com, a, a, está com a, as matrículas abertas para o curso de pregação bíblica expositiva. Então você pode, que é um curso de homilética, tá bom? Você pode fazer a matrícula, lá estar se especializando ali, se aperfeiçoando. Naquilo que nós preparamos aí para estudarmos juntos durante aí esse, esse segundo semestre de 2022, tá bom? Então, meus irmãos, é, vamos agora para as dúvidas, aí, as, as, as colocações de vocês, o pessoal que está aqui na internet. Né, eu vou, como eu disse a vocês, eu vou olhar aqui, observar o que vocês colocaram, certo? E a gente vai então fazendo aqui os comentários, tá ok? Desde já sejam todos bem-vindos mais uma vez. É o pessoal aqui também que está no Instagram. Deus abençoe vocês aí. Eu espero que essas orientações. Detalhe: essas orientações vocês vão encontrar aqui, nesse livrinho aqui, que é o livro do nosso curso. O livro O Pregador, Sua Vida e Obra, do John Henry Jowett. Tá bom? John Henry Jowett. Se você quer saber a origem dele, congregacional, foi congregacional, depois passou a, a ser presbiteriano. Né, mas um grande pregador para você ter uma ideia o, o, o Warren o né, aquele que escritou desses desses comentários aqui atrás de mim ó tá vendo ele ele disse que o jowett é um dos na concepção dele na opinião dele um dos maiores pregadores de língua inglesa né então assim o o, o Warren, dizendo isso a gente fica né já naquela expectativa que o cara tem para dizer aqui não é qualquer coisa tá bom então vamos lá eu vou aqui agora para os comentários primeiramente o irmão peregrino está dizendo assim o sermão é a ponta do iceberg e a preparação é o grande bloco de gelo abaixo da superfície muito boa ilustração né é exatamente isso a pontinha do iceberg lá é o sermão agora o que sustenta o sermão é todo esse estudo que está envolvido aí na na, na no gabinete, no sentar para estudar, para ler, para se aprofundar. Então, realmente é isso aí, viu? Muito boa colocação, Peregrino. O Alves está aqui de novo, José Alves, muito bem. Esse aluno, você é um aluno é, é, assíduo, né? Tá sempre conosco. Espero que você termine o curso aqui conosco. Nós temos mais duas aulas amanhã, quarta-feira, e na quinta-feira também a gente encerra o nosso curso, esse curso aí Rápido, intensivo, o Pregador, Vida e Ministério. Tá ok? É, o Alves está colocando aqui, o propósito de Mateus era revelar para os hebreus Jesus como sendo filho de Deus. Isso, exatamente. Né? O Messias, aquele que é, veio para cumprir as profecias. Muito bem. É, o peregrino, a leitura de ficção ajuda na imaginação demais. Demais, demais. Ajuda bastante. Eu tenho uma sessão aqui na minha biblioteca que ela é só voltada para essa parte de ficção. Né? É, eu confesso a vocês que agora, com a minha carga de leitura, tá bem puxada, né? Então eu tenho lido muito pouco é ficção, mas eu gosto bastante e não é não é só o um entretenimento, viu, irmãos? A ficção ela ajuda a nossa imaginação, ajuda a aguçar a nossa imaginação e para um pregador é muito importante a imaginação. A gente não pode ter uma pregação seca, né, uma pregação seca. A nossa pregação para ter vida é preciso que a gente use a nossa imaginação. E a, a, a leitura de ficções, né? das ficções, de romances, também ajudam bastante a gente a aguçar a nossa imaginação. Muito, muito bem, Peregrino, é isso aí, viu? Fica a dica aí para vocês. É, eu acho que a última, olhando aqui para a minha biblioteca, eu estou no momento, eu estou no meio de, de da, daquele livro lá do Robson Cruzoé. né? É, e eu já li muita coisa aí esse ano, agora. É, já li algumas coisas aqui, estou vendo aqui algumas, algumas obras, mas aí é, é interessante que vocês é, é, se exercitem também na leitura de, de ficções, porque a ficção, naturalmente, ela, ela demanda da gente aí uma, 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 uma imaginação, né? imaginar como foi, o que é estava que acontecendo, o que o personagem estava sentindo. Então, essas descrições, isso aí é, é, muito, é, é vital para uma pregação vívida, vívida né? Em que os personagens não sejam só ideias duras, secas. O né? que mais aqui? Vamos lá, continuando aqui, o, o Juan Santos. Juan Santos está dizendo boa noite, irmão. Você tem alguma dica para quem vai pregar pela primeira vez? Eita! Sim, tem uma dica, né? É, procure ser fiel à palavra. Procure expor a palavra. É, sem, sem querer é, aprofundar tanto o que eu vou falar agora, mas dando aqui para você uma dica, faça o seguinte. Leia o texto, explica o texto e aplica o texto. Então, leia o texto com a igreja, explica o que é que o autor está dizendo ali, o que é que ele disse lá e o que é que aquilo ali significa para a igreja hoje. Na hora que você disser isso, o que é que significa para a igreja hoje, você vai estar fazendo ali a aplicação. Você vai estar mostrando né, a relevância da mensagem que está lá para as pessoas dos nossos dias. Então, você pode fazer isso aí, mesmo que você não tenha ainda. O domínio da homilética, mas aí vai, seguindo esses três passos, certamente a sua mensagem vai ser interessante para as pessoas. Né? Procura fazer, esquematizar de alguma forma lá, pelo menos, umas três, umas três verdades, os três princípios que você pode tratar a partir do texto que você vai pregar pela primeira vez. Né? Num primeiro momento, tudo bem, mas um, depois vá aperfeiçoando, vá aprimorando isso aí, tá ok? Então fica aí a dica e ore, não deixe de orar, porque. É, às vezes, uma palavra que você diz e o Espírito Santo se utiliza para ministrar o coração da igreja é extremamente poderosa. E aí é, vale muitas vezes mais do que um sermão bem elaborado, mas sem o poder do Espírito. Um sermão bem composto, sem o poder do Espírito. Então, confie no Espírito Santo de Deus, né? estude o texto sagrado, peça a iluminação para compreender o texto, e aí siga esses passos: ler, explicar e aplicar a vida da, dos seus irmãos, da sua igreja. Tá, ok? É isso aí, Juan. Peregrino está dizendo, estou estudando o Evangelho de Lucas, estou, anu, an, estou no anúncio do anjo a Zacarias. Muito bem, meu irmão. Isso aí. Né? É, tá, o, o Juan está dizendo que está estudando lá sobre a obediência de José. Certo, meu irmão. Isso aí. Quem mais aqui que está aqui? É, o Leandro está colocando muito boa aqui essa questão da imaginação. Exatamente, Leandro. A gente tem que ter a imaginação. É o que faz... A, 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 os nossos sermões serem mais vívidos, né? O pregador tem que ter essa capacidade é, de, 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 de recuperar ali alguns aspectos, né, é, dos personagens, do próprio autor. De, de repente está pregando uma um epístola, né, que não é não é narrativo, mas você pode reconstruir lá o que Paulo estava passando, quando ele falou, o que falou, quem recebeu, qual era a circunstância e tudo isso vai requerer de você imaginação. Você não vai estar no seu sermão lá dizendo é, exatamente, exatamente, meu mundo de informações arqueológicas, né? Porque essas informações arqueológicas, elas são duras, elas são, são secas, melhor dizendo, né? Mas quando você é, usa do conhecimento arqueológico para contar a história, para mostrar o personagem, para pintar um quadro na mente das pessoas, aí a coisa fica diferente. Então. Para isso é necessário que exista essa imaginação. E aí, o Joey, lembre-se que o Jyoti, ele fala da imaginação histórica. O que é a imaginação histórica? É essa capacidade de imaginar imaginar baseado na história que você já conheceu, que você já sabe qual é. Né? Então, assim, você não vai estar tá inventando lá coisa, colocando chifre em cabeça de cavalo. Você vai estar tá fazendo, você vai <laughs> estar narrando e contando uma história que você já leu, que você já compreendeu e que normalmente vem antes né, do, do que você vai pregar ali, na, naquele contexto né, mais amplo do que você vai pregar, do que você vai anunciar. Então, é isso aí. Usar a imaginação. É uma dica muito, muito valiosa, tá bom? Muito valiosa. É, que mais está aqui? O Peregrino está dizendo, Pastor Leonardo, eu preciso escrever para ser lógico e claro, não consigo ser extemporâneo. É, rapaz, às vezes é aquela coisa, vai de pregador, né? O que é o um pregador extemporâneo? É o pregador... Que ele prega né, numa certa naturalidade, ele não, ele não, não, não leva um, um esboço para o sermão e tal. Mas assim, é, não se enganem, viu? Não se enganem. Há grandes pregadores, inclusive aqui no nosso país, né, que eles não usam esboço, mas não é porque eles não prepararam o esboço. Eles não usam, não usam esboço porque eles simplesmente memorizaram o esboço. Mas a mensagem, existe toda uma lógica, uma cadeia ali de Subordinação entre as ideias, ideia principal, ideia secundária, a proposição, a ideia central que ele quer comunicar. Então, é, você pode fazer o esboço e, com um pouco de esforço, se você de fato não quer depender de papel, de, de, de tablet, de computador lá no, no púlpito, você memorizar o esboço, que é um algo de extrema valia, né? Por quê? Porque quando você tem um esboço memorizado, você está ali dentro, da, dentro de você, você se, se move melhor, você consegue expressar de uma forma mais natural olhando nos olhos das pessoas então é, se você conseguir memorizar o esboço maravilha mas se não deixa lá o esboço agora deixa eu dar uma dica aqui para vocês às vezes acontece é, dos pregadores não também não saberem usar o esboço que é outro problema né como é que isso acontece o esboço meus irmãos não é para ser lido o esboço é uma fila, como nós chamamos aqui no Nordeste. Eu não sei aí na sua região como é que vocês chamam, mas uma fila, né? É, o que é uma fila? Uma fila era aquilo que os alunos, às vezes, não tinham estudado bem. Aí eles pegavam, fazendo lá uma filazinha, né? levavam lá o conteúdo. Aí, numa, numa olhada que ele dava, o que ele já conseguia lembrar, resgatar todo o conhecimento que ele havia estudado. Então, uma fila é isso, tinha essa, essa utilidade. O esboço também serve assim: é como uma fila. Você leva ele para o púlpito. E lá você está lá pregando, olhando para as pessoas, você não está olhando para a parede, olhando para um lado ou para o outro, mas para as pessoas. E aí você faz o que? Você é, olha ali de relance, e ao olhar de relance, você consegue é, trazer à tona tudo que você estudou. Então o esboço tem essa finalidade. Se você leva um esboço e fica lendo lá, a primeira coisa que vai ser vai ser uma, uma leitura. Deixou de focar nos olhos das pessoas. Você vai ter uma dificuldade ali de comunicação, porque os olhos na pregação, os olhos comunicam muito. Então você é, não deixa de olhar para as pessoas. Você olhou lá, às vezes uma frase está lá e você de repente olhou, até é, repetiu aquela frase e aí as ideias vêm à tona. Se você estudou de fato o texto, é isso que vai acontecer. Agora, detalhe: sem estudar, <laughs> sem se dedicar, sem se esforçar o suficiente, você pode levar quanto esboço você quiser, você vai sempre ser superficial, você vai, nunca vai conseguir aprofundar aquilo que você está expondo. Então, a dica é: usa o esboço, leva o esboço. Se você não, não quer memorizar, quer confiar lá no esboço, deixa lá. E na hora você olhando lá, você resgata. Mas usa o esboço de forma correta. Usa o esboço simplesmente para te dar uma dica do conteúdo que você já sabe, que você já domina bom que você domina. Para você não ficar lá cabeça baixa, o povo olhando para você, você olhando para baixo, né? Não dá, né? Aí você vai perder muito em comunicação, tá OK? Então, fica aqui a dica, o peregrino está dizendo aqui que aí consegue escrever, exercite-se, se, se, seja, ouse, né? Seja mais ousado aí em, em muitas vezes de repente não ter lá um esboço, mas aí pregar e pregar de uma forma extemporânea, arrisque isso, arrisque. Agora, não vá sem dominar o conteúdo, não vá sem ter uma ideia, as ideias bem ordenadas dentro de você, porque senão vai ser um desastre, um desastre, tá bom? Meus irmãos, então era isso a nossa aula de hoje, eu espero que essas dicas aí tenham ajudado você. Você que está aqui, aqui conosco, tem dificuldade na interpretação, e na pregação da palavra, aproveite, não perca a oportunidade aqui da Escola de Pregadores. Nós estamos abrindo turmas agora para o semestre 2022.2 e você pode fazer parte lá, fazendo conosco os cursos de interpretação bíblica, que é o curso de hermenêutica, o curso de exegese, aplicação dos princípios hermenêuticos. Você vai aprender a metodologia para estudar e examinar o texto com profundidade né? e também você pode fazer o curso de pregação bíblica expositiva. Para você fazer esse curso, entre em, em, em contato conosco pelo nosso WhatsApp 83, que é o DDD, 8398671-1009. Eu vou deixar aqui nas descrições do YouTube. Você vai lá, olha nas descrições e aí você faz o, a inscrição por lá. Vai ser uma honra ter você conosco na turma, tá bom? Então, pessoal, era isso. Aqui foram as colocações que vocês fizeram. Amanhã eu espero encontrar vocês aqui novamente. E, e aqui nesse mesmo horário, nove e meia da noite, a gente vai estar estudando e vamos para a nossa penúltima aula do nosso curso O Pregador, Vida e Ministério. Espero que até aqui vocês tenham aí já absorvido muita coisa. Lembrando aos irmãos, aqueles que quiserem o conteúdo dessa aula né, para guardar, para estudar, para revisar depois né, de forma mais esboçada, pode solicitar pelo WhatsApp. Eu coloquei o WhatsApp aí nas mensagens. Olha aí no YouTube. Tá bom, no, no, no chat, e você pode mandar uma mensagem lá, pode dizer, olha, me, me envia aí o, o PDF da aula é quatro e a gente envia para você o PDF para que você possa guardar aí nos seus conteúdos, tá bom? E se tiver alguma dúvida, aproveita também por lá, fala lá que a gente vai conversando, tá bom, lá pelo WhatsApp da Escola de Pregadores. Então, todo o pessoal que está aqui conosco nessa noite, pessoal aqui tanto do Instagram como o pessoal do YouTube, Deus abençoe vocês, foi uma alegria estar com vocês aqui nessa noite e eu espero encontrá-los amanhã, se Deus assim nos permitir. Tá bom, pessoal? Deus abençoe, tchau, tchau!